Boa tarde aos que me estão a ver. São tipo duas pessoas a contar comigo. Se calhar espero um bocadinho para ver se há mais pessoal a vir, senão começo a tocar assim. Vou aquecer um bocadinho então. Tocar uma música que não tem nada a ver com o direto, só mesmo para testar, ver se isto está fixe de som ou nem por isso. If you could only see the way she loves me, then maybe you'd understand why I feel this way about our love and what I must do. If you could only see how blue her eyes can be when she says, she says she loves me. Well, you got your reasons, and you got your lies, and you got your manipulation. Say you love, but you don't. You give me love, but you won't. If you could only see the way she loves me, then maybe you'd understand why I feel this way about our love. If
says she loves me. Isto foi só um teste, por isso digam-me só se o som está fixe, se não está. Muito obrigado pelo feedback, Renato. E a Greta também, mas ela foi por mensagem, não apareceu aqui. Mas pronto, então olha. Quem está, está. Quem não está, estivesse. Vamos lá começar com isto a sério. A primeira música chama-se Black. Oh,
have a beautiful life. I know you'll be the star in somebody else's sky. But why? Why? Why can it be? How can it be? Black, Pearl Jam. Espero que tenham gostado. Porque agora vai ser gritaria máxima aqui. Portanto, se calhar é melhor baixarem os volumes dos vossos dispositivos. Esta música chama-se Smells Like Teen Spirit. Hello, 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 with a light.
smile. I found it hard. It's hard to find a will or never mind. Hello, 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 how low. Hello, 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 how low. Hello, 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 how low. It's the same dress. Here we are now. Imitate us. I feel stupid. It's contagious. Here we are now. Imitate us. I'm a lighthouse. I don't buy it, no. I'm scared of my libido. Aqui um problema técnico. Os fones. Ai, ai. Pá, desculpem lá pelas colunas. Mas não há reembolso para ninguém. Passámos de muito agressivo para muito deprimente. Esta música chama-se Nutshell. Chase me, spreading lies. We face the path of time, and yet I find this battle all alone. No. No place to call home. Ooh. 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 Of self is raked. My privacy is raped. And yet I find repeating in my head. If I can be my own, I feel better dead. Isto foi a Nutshell. Ora bom, já fiz Vedder, Cobain, Lane. Obrigado, malta. Agora vou passar a Stone Temple Pilots. Opa, tentei.
muito difícil para mim tocar. Tentei fazer aqui de uma maneira que me deixasse mais à vontade. Vamos lá ver se sai bem. Esta música chama-se. Antes de mais, quero agradecer a quem me está a ver, quem está a interagir comigo. Espero que estejam a gostar. Pronto, esta música chama-se Interstate Love Song. Sunday afternoon, for what I read between the lines, your lies. Feeling like a head and rusty chain. So do you laugh or does it cry? Fly. Leaving on a southern train only yesterday. Foi Stone Temple Pilots, minha banda favorita, já agora. Portanto, aqui nesta. Não sei se dá para ver daí. Desta fan art feita pela minha namorada. Só falta este senhor aqui de cima, que é o Chris Cornell. Vou tocar duas músicas de cada, menos do Chris Cornell, porque são mesmo muito complicadas. Esta música já não faz parte do movimento grunge, digamos assim, apesar do artista ser um dos deuses do grunge, mas esta música é da banda dele do início dos anos 2000, o Audioslave. E esta música chama-se I Am the Highway. E cá vai disto.
Desculpei lá qualquer coisinha, mas isto é mesmo complicado. Pelo menos para mim. Bem, já dei a primeira voltinha. Agora vou começar a segunda, se calhar. Voltar para o único sobrevivente. E em relação à música que eu vou tocar, se o próprio Eddie Vedder não sabe a letra, eu também não tenho a obrigação de saber. Por isso, se me enganar na letra, não é engano. É assim. Esta música chama-se Yellow Ledbetter.
se ler on a poster whether said and he said I wanna leave it again. Once I saw her on a beach, the weather said and he said I wanna leave it again. Yeah, on a reader, wanna wish it all away. Yeah, and he called and I said that I don't wanna say and I call out again. And the reason or to leave a comp, I know I said I don't know. Well, there's a boxer on the back. Oh yeah, can you see them out on a porch? They don't wave. I see them around the front away. Yeah, and I know I don't wanna stay. Make me cry. Something else. I wanna drum it all the way. Well, I said I don't know. Well, there's a boxer on the back. Oh yeah. Can you see them out on a porch? They don't wave. Around the front away, yeah. And I know I don't wanna stay at all. I don't wanna stay. I don't wanna stay. Foi a Yellow Ledbetter. Não consigo tocar mais Pearl Jam, infelizmente. Por isso vamos avançar para Stone Temple Pilots outra vez, Scott Weiland. Esta música faz parte da... estou agora a ver o comentário ao Nuno. É provável, assim, dos 5 ele era capaz de ser o mais certinho, mas também deve ter apanhado as dele. Mas em relação à música que vou tocar agora, esta música faz parte da soundtrack de um filme que é considerado um cult classic, que é o The Crow. Não sei se já viram, o gajo até morre nas filmagens, o filho do Bruce Lee. Opa, esta música toca no final do filme. E é um grande som dos Stone Temple Pilots, chama-se Big Empty, saiu no álbum Purple. Vou tentar-lhe fazer justiça. Faster in my car, falling further from just what we are. Smoke a cigarette and last some more. This conversation's kill. Falling faster in my car. Time
take her home, or dizzy yet his conscience led it. Time to catch a ride, leaves today, no conversation. Time to take her home, or dizzy yet his conscience led it. Time to wait too long, to wait too long, to wait too long. Walking shoes warm, thin. Too much dripping and my soul's warm, thin. It's time to catch a ride of leaves today. Her name is what it means. Too much walking shoes warm, thin. Time to take her home. Dizzy at his conscience lady. Time to catch a ride, at least today. No conversation. Time to take her home, or dizzy at his conscience lady. Time to wait too long, to wait too long, to wait too long. Foi a Big Empty. Vou voltar agora àquele que é aquela que é a personalidade mais mainstream do grunge no que toca à pop culture, que é o Kurt Cobain. Pá, vou tentar tocar isto como deve ser. Eu não sei se o Nuno ainda está a ver, mas ele é que faz isto mesmo muito bem, tanto a solo como na banda de tributo dele aos Nirvana. Vamos lá ver se consigo não estragar a música. E eu até fazia a introdução, só que como vou tocar com o capo, não dá. Acho que já toda a gente percebeu qual é esta música. Come as you are,
Estou mais a tocar isto do que a fazer o Insanity. Se calhar estou a fazer o Insanity mal. Pronto, foi a Come As You Are. Pá, Nuno, eu sei que tipo, Kurt é o teu Deus, é a tua religião. Espero não, que isto não tenha sido uma blasfémia para ti. Agora, para acabar, isto puxa muito para uma pessoa e eu tenho uma consulta agora às 5. Para acabar o direto, escolhi uma música do Lane, mas que não é dos Alice in Chains. Para quem não sabe, o Lane fez parte de um super grupo chamado Mad Season com o guitarrista dos Pearl Jam, opa, e mais membros de outras bandas que eu não me recordo assim de cabeça. Provavelmente também todos os Pearl Jam, não sei. Mas pronto, vou tocar uma música chamada Wake Up. E vai ser a última, por isso obrigado por terem assistido. Poucos, mas bons, isso é que interessa. Espero que tenham gostado. Espero que não tenha feito. Não. Costuma-se dizer que o Grunge está morto. Opa, eu não acredito, mas também espero não ter sido eu a matá-lo hoje. Portanto, opa, fiquem aqui com a Wake Up. For 10 long years
Suicide's no way to go. Pessoal, cheguei ao fim da minha setlist. Mais uma vez, muito obrigado por estarem a assistir. Espero que tenham gostado. Que eu estou aqui a ver em direto, mas numa aba ao lado, ainda estou a tocar. Por isso, vou esperar que acabe para me poder despedir como deve ser. Pronto, pessoal, muito obrigado. Obrigado pelo vosso feedback
durante o live. Obrigado ao Nuno por ter posto de parte algum tempo para me ver ouvir, que ele acredito que tenha melhores coisas para fazer e para ouvir. Obrigado a todos que vieram, que saíram, que voltaram, aos que ficaram. Pá, para o próximo mês há mais, se tudo correr bem. Por isso, fiquem bem, grande abraço e até à próxima.